especial que se acabou de apresentar há poucas semanas, sendo ele para a Academia Nacional de Tecnologia, e eu acho que é uma expressão muito interessante para significar aquilo que nós sentimos. Bem-vindos a esta vossa casa, num dia particularmente festivo e interessante. Estruturado porque a Direção Geral do Património Cultural e a Direção dos Regionais escolheram o Nacional de Tecnologia, que me parece ser o local certo, para esta primeira edição da Conferência Festival Cultural passada em 2015. Não creio que existisse melhor espaço, melhor local mais icónico, mais simbólico para iniciar esta iniciativa do que este Museu Nacional de Tecnologia, que é, como eu disse, a Casa da Tecnologia Portuguesa, se pensarmos que foi fundado em 1893, especificamente como Museu Nacional de Tecnologia. Há dois dias, o professor Fernando Rosas, numa magnífica lição que nos deu na Assembleia da República sobre o contexto político e social, o envolvimento de todas aquelas figuras que tiveram por trás da criação do Museu Nacional de Tecnologia, explicitou muito bem o contexto conceptual da criação do Museu Nacional de Tecnologia quando apresentava no vídeo o Leito Vasconcelos que o seu entendeu. Portanto, este é o local próprio para este início. O Museu Nacional de Tecnologia está muito feliz, eu estou muito feliz e a equipa também, com o acolhimento de todos vós e também da exposição que temos no exterior. Em segundo lugar, não posso deixar de referir que o Museu Nacional de Tecnologia está envolvidíssimo na comemoração, na celebração da Noite Europeia dos Museus. Temos um vasto programa para esta noite e eu aconselho os meus colegas arqueólogos a não desperdiçar a oportunidade de terem uma visita guiada à exposição da Normanda Origem de Dois Povos. Também, por alguns de nós que estão escalados para essa visita, significativamente muito menos já para preparar pequenas visitas durante a noite, que está em Portugal o historiador de história antiga, mais do que arqueólogo, historiador de história antiga, Jonathan Edmondson. Veio a Portugal fazer ontem uma conferência na Faculdade de Lisboa e aceitou o reto de preparar uma intervenção a propósito de 10 15 peças em plena exposição. Portanto, vamos ter uma visita guiada por Jonathan Edmondson, que confere à exposição um valor acrescentado do ponto de vista da comunicação, do investigador que vive no Canadá, está a aula no Canadá e quando se desloca para a Europa fazer conferências ou é para trabalhar na média, que é o seu objeto de estudo. Portanto, não percam essa oportunidade. Aliás, eu estou a dar uma magnífica conferência sobre a escola de medicina na época romana em Augusta Emérita, com a qual nós temos aqui alguns instrumentos cirúrgicos e uma placa funerária de um alquimista, que é um topónimo rústico, que viveu português, que viveu em Itália. Portanto, é um dia festivo. Estou bastante, como disse, satisfeito de partir dos culturais, dos colegas do Partido dos Culturais tenham escolhido este grupo. Nem dizendo que tenho sentido muitas vezes que o Museu Nacional da Arqueologia, para além de casamento da arqueologia portuguesa, é o mais total de todos os museus nacionais. Baseia-se este conceito no facto, me questionava e se afirmava, das nossas reservas terem 3.152 sítios arqueológicos aqui visitados. Ou seja, não há nenhum distrito de Portugal que tenha espólio de conceitos no exterior que não esteja representado aqui no Museu Nacional de Arqueologia, com exceção do distrito de Aveiro, que é aquele onde nós registramos o número de conceitos ausentes, superior ao número de conceitos presentes. Todos os outros distritos do país temos mais conceitos no interior, espólio mais conceitos no interior do museu do que fora. Isto confere-nos naturalmente um estatuto especial e uma preocupação especial naquilo que é o apoio aos municípios. Hoje de manhã estávamos a tratar de expediente e se estavam a assinar ofícios para cedência de peças à Câmara Municipal de Lagos. Faz com que o Museu Nacional de Arqueologia tenha 48 conjuntos de espólios distribuídos por museus nacionais, regionais e locais, estando as suas coleções tão presentes. Partilhando convosco um exemplo do dia a dia, só para vocês terem noção da importância da coleção do Museu Nacional de Arqueologia, que sei que sabem que vou implementar a arqueologia àqueles períodos puros e duros, deixem-me dizer-vos que vai ser feita no museu
espaço, passo a palavra, recordo-vos que teremos a inauguração da exposição, mas provavelmente falarão disso a seguir e convido-vos mais uma vez a estarem connosco. Muito obrigado. Esta iniciativa
sua expressão de comunicações ao vivo e na sua expressão da exposição que vamos inaugurar logo à tarde, mas que já está patente à entrada do museu, privilegia e agradece e reconhece o trabalho dos colegas que diariamente estão no terreno a fazer o seu melhor para salvaguardar os vestígios arqueológicos que nos permitem contribuir para um melhor conhecimento do território e da nossa história comum. Não queria deixar de agradecer ao Museu Nacional de Arqueologia, que para nós foi óbvia a escolha para a realização deste encontro e para a inauguração da exposição. Mais uma vez, estamos nós na Direção-Geral do Património Cultural, sendo todos a mesma casa, esta era evidentemente um sítio óbvio, e comunicar-vos desde já que a exposição que lá está em baixo vai passear por todo o país. As direções regionais de cultura estão a tratar já dos sítios onde vão ser expostas com os painéis que lá estão em baixo, para no fundo levar ao público mais baixo e mais longínquo aquilo que estamos hoje aqui a apresentar e, no fundo, dar o conhecimento de que Portugal é um todo e que pode ser conhecido por todos, independentemente de onde foram feitas as descobertas. Esta é uma iniciativa que começa hoje, tem a duração de um ano, por isso, porque vai estar a correr o país. Está em simultâneo, conforme combinámos e acordámos com os comunicantes, a ser gravada em live stream, está a ser transmitida em direto e vai estar acessível a partir do site da Direção-Geral do Património Cultural para ser revisto, para ser transmitido conforme for escolhido. E, no fundo, convidar-vos para esta iniciativa hoje, que, como vos digo, tem um ano, começa hoje, com um ano de duração, e que, face ao número de participantes que já temos, às 10 da manhã, e de comunicantes que aceitaram este logo, pensamos que vai ser um sucesso e que acreditamos poder repetir-se uma vez por ano e para o ano termos a Arqueologia em Portugal recuperada passada em 2016. Muito obrigada pela vossa presença. Desejamos-vos uma boa jornada de trabalho.